uma parceria de sucesso que surgiu da união de uma empresa de contabilidade com outra de soluções globais. Hoje, oferece uma gama de serviços que atendem às necessidades dos clientes reunidos em um só lugar. Bom, a empresa surgiu em 2000, quando eu resolvi trabalhar com meu pai, e aí nós fundamos a LA Contabilidade. Permanecemos assim até o ano passado, ano 2018, quando eu recebi o convite da Heyman Woodward para integrar o time da empresa e tocar o escritório global de contabilidade e tocar a operação aqui do Brasil. Eu estava buscando uma empresa de contabilidade que pudesse me assessorar com a minha subsidiária brasileira, e no decorrer dessa negociação eu comecei a observar um lado muito empreendedor e muito profissional da parte do Fred. Ele conseguiu pensar fora da caixinha, coisa que outros contadores que eu tinha corrido atrás jamais conseguiram me passar uma visão bem holística do que, como é o meu business no Brasil, de uma maneira que se encaixasse perfeitamente com a minha necessidade contábil com os Estados Unidos. E ele foi o único que conseguiu me apresentar isso. Dada essa oportunidade, eu consegui vislumbrar talvez uma parceria, o que acabou juntando e ficando, virando uma fusão entre as nossas empresas. A fusão das empresas deu tão certo que expandiu as suas áreas de atuação. A Heyman Woodward hoje atua com serviços de imigração, planejamento tributário, acompanhamento fiscal em diversos países e a parte de wealth management também. O número de brasileiros que deixaram o país nos últimos 6 anos aumentou 160%, de acordo com dados da Receita Federal. Hoje, existem mais de 180 tipos de visto e, para adequar cada caso, essa empresa oferece serviços que auxiliam os brasileiros no exterior. A empresa atende pessoas que desejam soluções globais, seja para mobilidade, para morar nos Estados Unidos, ajuda em investimentos e soluções de adequação tributária no Brasil, Europa, na Ásia, e estamos com escritórios posicionados no mundo todo para poder dar esse suporte para os nossos clientes. E para atender todas as necessidades dos clientes, a empresa conta com uma diversificada equipe de profissionais qualificados no mercado. Nós, da Heyman Woodward, contamos com um time amplo e multidisciplinar de profissionais. Advogados, administradores, contadores, consultores de negócio. A gente precisa ter essa diversidade para poder proporcionar a solução que os nossos clientes precisam e desejam. Por falar em cliente, esse empresário conta como os serviços da empresa vêm auxiliando o seu trabalho. Os serviços da LA Contábil hoje, da Heyman, me ajudam muito sobre dois aspectos. Um, no que eu preciso para as necessidades para a minha empresa, e o outro, nas soluções que eu preciso entregar para determinados clientes. Com isso, eu consigo trazer para o meu cliente uma solução mais global, com a visão estratégica, com a visão de gestão e com a visão contábil e tributária. Então, esses são os serviços que mais auxiliam e nos ajudam no dia a dia. E para uma empresa de soluções globais, o futuro já é agora. Nosso futuro é agora. Nós estamos agora colocando em prática o que nós planejamos há um ano atrás, conseguindo já prover muitas soluções novas para os nossos clientes, melhorando de fato a vida deles. E o nosso plano é tornar isso acessível a mais e mais pessoas ao redor do mundo.